Oi, amigos, mais uma vez com vocês e dessa vez apresentando em vídeo esse belo par de caixas da IBS, marca vintage, né, que acho que muita gente conhece, e fabricadas em Santos, no litoral de São Paulo. Umas caixas muito bonitas, né? Na época eram caixas que todo mundo queria, né? Umas caixas muito procuradas pela sua qualidade, pela sua beleza. Esse par de caixas está funcionando, está perfeitas, só que eles têm o madeiramento tá beleza, tá assim, não tem, como é que eu vou dizer, estufados, nada. O que ele tem é muito risco, né? Tá bem riscadas a folha de madeira dele, né? Olha, ficou bem riscada. Mas essa parte de cima. E no transporte de bater, ó, pega a quina, né? As quininhas que bate assim, dá aquelas abridinhas, mas isso aqui é tudo facinho de recuperar se alguém tiver o capricho de fazer isso. Aqui também, ó, não é que está esfarelando, é que bateu, né? Bateram e quebraram. Ela tem as telas delas, originais, uma tá com furinho, a outra não. São as telas originais das caixas. E elas estão funcionando perfeitamente, apesar de ter esses problemas na parte estética. Mas olha, você pode ver que na lateral é bem menos. Ó, outra lateral também. A parte de trás está perfeita. Não tem esfarelado, não tem. As caixas, a estrutura está muito boa. O acabamento dela em volta que tá feio. Se der uma folhada por cima dessa mesmo, uma pessoa, eu sei que quem faz isso não é uma coisa difícil de fazer, a caixa fica zero. E o som dessas caixas é espetacular, viu? Muito bom. Então estou dando uma geral aqui para verem bem as caixas, tá? É isso aí, ó. Par de caixas da IBS. E tá ligado aqui no receiver, mais um toca CD. Eu vou soltar o som aqui pra gente ouvir um pouquinho. Vamos lá. Os graves são muito fortes, muito gostosas essas caixas. Todos os componentes da caixa estão perfeitos, em pleno funcionamento. Os divisores ali de frequência das duas estão atuando. As caixas estão um som muito bom. É isso aí, pessoal.